Hoje, 7 de novembro de 2021, muita chuva aqui na zona rural de Queimada Nova, Piauí. Aqui é o sertão do Piauí. Já está mais de 90 milímetros de chuva, desde antes das 8 horas da manhã que chove. Já estamos mais de meio dia. Muita chuva e continua chovendo. E continua entrando água aqui no barreiro. Barreiro aqui. Som lindo, som da natureza, som da chuva, som do sapo cantando alegre com a chuva. Graças ao bom Deus pela chuva, graças a Deus, a Jesus Cristo e ao Espírito Santo Deus pela chuva. Que maravilha! Criar pastagem e água para nós todos. Nós já estava usando, nós aqui de casa aqui já estava usando a água do riacho, que é a água salgada, da cacimba. Muito saloba, muito sal. E o barreiro aqui tinha secado. Quando passado na invernada, não tomou água. Esse ano já tem mais água, com essa chuva de hoje já tem mais água do que de janeiro até outubro de 2021. A invernada do 2021 foi de janeiro a abril de 2021, choveu. Choveu de janeiro a abril de 2021, não tomou esse tanto de água. Com essa chuva sozinha de hoje, de 7 de novembro de 2021, já tem mais água do que toda a chuva de janeiro a abril de 2021. Que maravilha!